vitória do confronto das duas equipes. 10 vitórias do Vitória, 9 da Portuguesa e 7 empates. Olha o Gilberto, chegou na grande área, a chance é boa! Gol do Vitória! É dele, de Gilberto! Fazer o pivô. Fez a proteção, girou, lançou, Marcelo Cordeiro, olha o toque, Henrique! Português, é dele, de Henrique. Cantou para a área, Rogério. Gol da Portuguesa. É dele, de Leandro Silva. Olha a Portuguesa. Olha o Júnior Timbó. Levou, recuou, Edno colocou. Que golaço. Gol da Portuguesa. Do artilheiro Edno! Só linda a defesa de Everton. O Vitória vem em busca do segundo gol. Levantamento para área, o toque de cabeça! Gol do Vitória! É dele, de Maurício!